I guess the vacuum attachment is the same as the didgeridoo. But then, it's the same. Hey, press the song. So. Depression. Oh, o cigarro de vocês está cheirando lá no quarto. Quer escutar um beijinho? Não. Estou falando que o cigarro de vocês está cheirando lá no quarto. Ah, morra! Mônica! Oh. Por favor, mostra pra eles. Com calma. Mostra pra eles que você também sabe, por favor, com calma. Com calma. Mostra pra eles. Não, não. Cantinho, relaxa. Eu já te ensinei. Can you do it? Mônica, yeah, man. I'm a teacher. Não. Can you do it? Paciência, calma. Relaxa a boca. Yeah. Não, relaxa a boca. Para com isso. Não me decepciona na frente dos meus amigos. De lado. Cala a boca. Fila da puta. Calma. Caralho. Posso te mostrar? Não. Vou te mostrar? Não, peraí. Deixa eu falar pra ele. Toma um olhinho. Não. Cuidado com meu dente. Olha o meu dente. Olha onde é. É de lado a boca. É de lado. Calma. É de lado. Cala a boca. Não tá entendendo? Tá passando aqui? Ó, tá passando um Black Friday aqui. It's amazing, huh? Let me try that. No, you're gonna do that. Is it still on? Ready to press play? Despacio. Slowly, man. No, slowly. You have just one. No. Take it easy. Aí, ó. Melhor que eu. Calma. Isso é muito. A lot of air. Mais um aluno. Ele não vai parar enquanto eu não consigo tocar. Claro, e não. Aí tá tocando junto com o piercing aqui, ó. Tá fazendo um negócio com o piercing. Aí, ó. E aí? Trade. Hey, play again, eh? Hey, Jesus. Take it easy. Oh, yeah. Agora só fazer a regulagem, né? A regulagem que é foda. Deleitado, o que vai fazer aquela merda no canto da espinadora pra ele? Check your fist! Check this.
Gunnar. Está bueno. No, a mi vez. A mi vez. Oh, I get it. I put two more. Eu posso dar uma aula? Can I a school of didgeridoo, you know? A little school in... Don't need that. Are you hungry? No. I just want to be crazy. Yeah. Don't worry about it. But yeah, só tá bem devagar. Potência, só tá bem devagar, já te ensinei. Faz tempo que tu não vai. This is the weirdest shit. Yeah, they don't even... Para tocar.